Estou a adorar ter chamado Rui Goxo. Rui Goxo é o Rui. Não é? Ai, ai, ai! Sério? Ele apanhou o marido a ligar para mim. Isso é muito bom. Sério? Olha, mas caiu. Não, não, desculpa. Apanhaste o teu marido a ligar para mim. Não. Isto agora foi muito bom. Muito bom. Imagina. O Rui nunca me... Não, mas não se passa nada. Opa, nós, pelo amor de Deus. Alexandra... Opa, mas isto não vamos sair daqui. Estás a ligar agora? Alexandra Santos. Não faço ideia. Alexandra. Alexandra, a Silvia agora está a falar comigo. Eu sou o Mané Luís Goxa. Mas agora não. As pessoas vão-te estão Alexandra, a Alexandra, agora não pode falar com a Silvia. Ai, beijinhos, Alexandra, até já. Olha o meu Érico ali também. Queres ligar para ali aqui também? Não, o que eu acho, o que eu acho dramático é que o Rui nunca me manda uma mensagem e liga para vocês todas. Olha, Rui Goxa. Pronto. Oh, Rui, o que é? Então. O que é que queres, Rui? Isso agora é muito bom. Vai tratar... Vai dos cães. Pronto, eu dou um beijo à Silvia. Sim. Pronto, eu dou um beijinho à grande motar. Agora vai tratar dos cães, das ovelhas, das éguas. Vai lá tratar das coisas. Amor de Deus, com licença. Ah, e... Nós logo falamos. Nós... Olha, estou à espera de um jantarinho com ele. Sim. Isto agora foi muito bom. Isto agora Sim. foi maravilhoso. Muito bem, está bem. É ele que mudou o teu óleo, o óleo da moto. O meu, propriamente dito, não. Não é o teu, da moto. Mas o da moto... Oh, Rui, quiser, vai tratar das coisas, vai tratar das coisas. Não estejas a ver televisão. Até logo, nós logo conversamos. Muito bom. Não, foi muito bom, muito bom. O que é isso? Isto foi maravilhoso agora. Isto é um grande momento de televisão. Foi maravilhoso.